tem um fator à parte, que é, a gente chama às vezes de sobra do recurso. Esse recurso, ano passado, esse recurso tem que ser destinado ao aquele direito aos professores. Pela lei, me parece que se o município não utiliza esse recurso, ele volta, é isso? É, quando utiliza. Quando não utiliza. Só tem que o nosso recurso, o fato de a gente pagar antecipado, isso, o fato de a gente pagar antecipado, esse recurso, teoricamente, não sobra. Não, exato. Porque veja só, se eu fosse pagar o mês de dezembro e janeiro, eu tinha mais recurso na conta. Claro. E sem sobra de recurso. Como eu paguei dezembro, antes de dezembro, e o 13º, que muitos prefeitos não pagaram, então o recurso dia, não sobrou. Exato. No dia mas, de dezembro. Mas agora, final do mês de janeiro, sempre há um complemento da União em relação ao número de alunos do ano passado. Certo. Tá? Uma compensação. Uma compensação. Quer dizer, o censo de 2019 só é válido em 2020. Quer dizer, se nós tínhamos mais alunos matriculados em 2019, nós não recebíamos por estes alunos. Sim. Nós não recebíamos por esses alunos. Aí o governo compensa no início do ano seguinte. A previsão é agora em... Final de janeiro. Final de janeiro. Mas tem outro detalhe, entendeu? Outro detalhe. Qual é o outro detalhe? É que haverá um aumento, um dos maiores aumentos da história, pelo menos nos 10 últimos anos, não lembro de um aumento do piso salarial desse vultuoso. Não que não mereçam mais, merece é muito mais. Quer dizer, o governo federal fez um aumento agora. Pois é. Um aumento. Pois é. O município vai dar outro aumento, é isso? Não, não, não. O município vai dar um aumento não, também. O governo federal, ele estipula o piso salarial. Prefeito de São Luís, há 2 anos, não dá 1% de aumento. Quer dizer, o município não pode chegar. Nada. O município pode chegar ao piso que o governo sugere ou não, né? Não tem essa obrigatoriedade. É. Tanto que São Luís, nos 2 últimos anos, não deu nada de aumento. Zero. Certo. E disse que não tinha condições. Então, assim, ó, nós podemos dar abaixo, o mesmo valor, ou acima. Quanto vai dar a Caxias? Acima sim, já foi. Pronto. Caxias já pronto. É o exemplo de. Deverá haver um repasse do contingente do que a gente chama do censo do ano passado, 2019 para 2020. Certo. A gente está aguardando, porque se você olhar o que nós recebemos em 2019, em janeiro de 2019, no dia 10, uhum, e o que nós recebemos em 2020, agora dia 10, o valor de 2020 caiu. Foi quase 14% inferior ao ano de 2019. É. Inferior, quer dizer, nós temos um recurso a menos com a folha a mais. Então, assim, ó, eu sou de fazer as coisas com responsabilidade. O valor... Já foi definido? Não, nós vamos dar... Nós temos intenção e vamos querer, e vamos, se Deus permitir, nos ajudar a dar o abono dos sim, professores e também dar o aumento, do piso salarial. Vale-se ressaltar... O mesmo do governo federal? Sempre. É. Ou, se possível, eu queria dar até mais. Nós estamos discutindo isso. Pronto. Vale-se ressaltar, Renato? O mínimo é o mínimo é o peso, né? Vale-se ressaltar, para que vocês que são comunicadores, vocês entendam. O município tinha alguns professores contratados. Sim. Hoje só tem os efetivos no quadro. Hoje só tem os efetivos janeiro, no quadro. Janeiro. Janeiro. Só tem os efetivos. Então, assim, o município não pode dar salário, abono, ajuste para quem não está trabalhando. Verdade. Certo? Inicialmente. Para que, o povo possa entender. Se amanhã saiu o abono, se no final do mês saiu o abono, inicialmente vai dar o abono para quem está no quadro do município. Sei, e se depois eu entrar, aí você vai receber. Mas enquanto você não tiver, eu não posso exatamente dar abono para quem não é funcionário. Entendi. A prefeitura, a Secretaria de Educação, não pode dar um abono para quem não é funcionário. Mas a intenção é de dar esse abono. Eu não posso dizer que dia e quanto será o abono enquanto o recurso não entrar. Se de repente eu propago um abono e o recurso entra menor. Entendi. Ah, o prefeito disse isso e não cumpriu. Então, assim, o abono será dado. O que entrar. Responsabilidade. Claro, claro, claro. Agora sim, nós vamos dar abono. Eu quero dizer aos professores que qualquer abono ainda será pequeno. Vocês merecem sempre muito mais. Tenham o meu respeito, tem a minha valorização acima de tudo. Tanto que nós autorizamos, o ano passado, a mudança de classe de todos os professores. De professores que tinham processo há 10 anos. Nós autorizamos mudança de classe e de nível de todos os professores. Isso nunca tinha, acontecido. Verdade. Valorização. Valor, né? Que tá. Então só temos que realmente ir pedir aos pais
que continue matriculando seus filhos na rede municipal. E na escola mais próxima de casa, né? A rede municipal melhorou. Isso. E vai melhorar mais. Com a implantação na educação infantil, no ensino fundamental menor, ensino fundamental maior, mas é necessário que você acredite, que você confie.